Como eu sei que vocês gostam de unboxing, tá aqui um recebido comprado na pré-Black Friday de 2022. Vão abrir e ver o que que é. Não tem mais nada. É uma escova de aço da Red Devil. Modelo 4164. Ela é com cerdas de aço inox. O corpo dela aqui é todo plástico, sendo a empunhadura preta aqui de borracha. Uma borracha que tem bastante grip, é macia até, ó. Vamos tirar aqui da embalagem. Só se tem mais alguma informação. Aqui uma escova de limpeza, né? Em cerdas de aço inox. Aqui tem um raspadorzinho também para ajudar a raspar a superfície. E vai me ajudar bastante a realizar limpezas em materiais como solda, por exemplo. E superfícies com uma sujeira um pouco mais dura, como por exemplo, oxidados. Então fica aí a dica, tô deixando na descrição e também no primeiro comentário um link direto para a Amazon, onde eu adquiri esse carinha. Lembrando que toda vez que vocês adquirem as ferramentas que a gente indica aqui no canal, a gente recebe uma pequena comissão que acaba reinvestindo em outras ferramentas para mostrar aqui para vocês. Então, se ficou com alguma dúvida, deixa aqui nos comentários. Se gostou dessa ferramenta, deixa aquele seu like. Não esqueça de se inscrever no canal. Um grande abraço e falou!